Sobre o assunto, nós também ouvimos o advogado de defesa do delegado Oswaldo Rezende e também o advogado do policial militar Gilvan Moraes. Vamos acompanhar. Nessa audiência foram ouvidas as testemunhas de acusação, todas as testemunhas de acusação, algumas testemunhas de defesa. Pelo número excessivo de testemunhas, essa audiência ela foi redesignada, ela foi remarcada. Quando será então concluída, né, a instrução, ouvindo as últimas testemunhas de defesa e o interrogatório dos réus daquele processo, a defesa achou a audiência muito proveitosa, né? Nós tivemos a oportunidade de formular alguns questionamentos e que acreditamos que esses questionamentos tenham contribuído sim com a defesa, né? Os réus permanecem presos, né? Hoje está pendente de julgamento um habeas corpus no Superior Tribunal de Justiça, onde aguardamos então o posicionamento da quinta turma e reiteramos, né, a desnecessidade da prisão, né, nós então estamos confiantes tanto no desfecho desse processo quanto no julgamento do habeas corpus.